você vai apanhar de todo mundo se você chorar. Da sua mãe, da sua sogra. É. E aqui vai ficar com você. Gente. Ah, não, não é pra chorar. É, não dá. Amor, não tenho palavras para descrever o que eu estou sentindo. Hoje eu vou... Ixi, eu não entendo a letra. Hoje eu... Alguma coisa, o homem mais feliz do mundo. Pois vou estar completo com você do meu lado. Te amo cada dia mais e mais. Eu tenho certeza de que com você eu quero passar o resto da minha vida. Te amo.